Vamos a tocar, chicos. Espero que os guste mucho. Y nada, empiezo yo que tengo que tocar con la caja, así que 10 segundos y empezamos. 9, 8, 7, 6. Thank you.
¡Qué maravilla eso, eh! Aplauso, eh, eletrônico. ¡Qué maravilla! Hay más 10 de esos, está lindo, eh. Vamos comprar más de eso, pessoal. ¡Bendita! ¡Vamos! Thank you.
favor, quero que llegue aqui e me ensinar a presença de mim, mano. É outro Jackson. Vem aqui. Nome é prazer. Prazer. É outro Jackson. Baqueta. Traz um timbal desse aqui, tá vendo? Você pode poner? Essa música
mas só morreu na praia. Nadou, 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 nadou. Sou índio. Os outros. Sou índio. Sou índio. Lindo. Elton Jackson, Timão. Por favor. Já que tá aí, continua aí. Vamos lá. We'll be right back.
Voy a soltar un poquito. ¡Maestro! ¿Tú mandas? ¡Percusión! Thank you.
Rastafari. Thank you.
Eu te quero só pra mim. Vamos ali, vamos fazer uma bonita. Vamos ali, vai, vai. Você morre, coração. Não me deixe, não me deixe só. Esperando mais um verão. Espero meu bem pra gente se amar de novo. Thank you.
Reggae Fusion vai tocar, por favor, mais aplausos. Participação, Elton Jackson. Samba que estava aqui, não? A ver, os brasileiros, cadê? Meu bailarino estava aqui? Claro que não. Venha, vem aqui. Venha. Cadê a menina? Venha pra cá. Cadê a menina com você? Aqui é a cantante. Venha.
Brasileño. Aqui. Suba aqui. Negona. Vem também. Aqui em cima. Vem, tá faltando uma. Cadê a outra? Falta uma aqui. Negona, vai tirando onda, hein? Ah, eu queimo logo. Vamos coreografia aqui, hein? Coreografia. Vem dançando. Desafiou, agora eu vou também. Não vou não, porque eu tô maior já.
meu querido? Um prazer. Você é uma figura, hein? Valeu, Negona, valeu. Tá vendo você? E... vamos? Vamos embora. Timbaleiro, cadê o timba? Ele é o, oh, timbaleiro, cadê o timba? Chacoalha, chacoalha, timbaleiro, baixinho.
dia. Vamos no começo. No começo, no começo, no começo, no começo, no começo, no começo, no começo. We'll be right back.
participación. La mía llamada. Vamos arriba, ¿ok? Mi señor, prepara, prepara. La última canción. Estamos casi terminando, ¿eh? Estamos llegando al final, gente. Venga, va. ¿Tenemos ganas de bailar o no? ¿Sí? En esta bailaremos. Thank you.
Venga, va, vamos a seguir. Thank you.
Muchas gracias. Preparar, apuntar, para allá.
Aquí, alrededor, aquí. Todo aquí, todo aquí mismo, ¿eh? A la derecha, salimos a la derecha y damos la foto, ¿ok? Venga. Muchas gracias, buenas noches. Una foto, venga, general, una foto general. Acercaros más aquí, por favor. Una selfie todos. Acercaros, más. Giuseppe. Giuseppe. Atención todos, manos arriba. Baja para que vean. Manos arriba. Por el bote. Venga, arriba, ruso. Los botones, por favor. Vamos arriba.
Venga, manos arriba, manos arriba. Muy bien. Ahora con la cámara, ¿no? ¿Ya hecho? ¿Está hecho? ¿No? Venga. Gracias, gente. Bueno.